Olá, amigos, sejam todos muito bem-vindos. No INSS, fila por perícia médica deixa segurado sem renda. Você está no canal Fênix de Informação. Eu sou o professor Walter Júnior. A pandemia de coronavírus trouxe mais um cenário inusitado para os trabalhadores infectados com a Covid-19, que precisam dar entrada no auxílio-doença no INSS. O gargalo nas concessões do benefício para quem está doente e até a alta médica. Tudo isso por conta das perícias médicas. Hoje existem 386.677 agendamentos de perícia médica presencial para auxílios por incapacidade temporária, o antigo auxílio-doença, segundo o levantamento do Instituto Brasileiro de Direito Previdenciário, IBDP. A Secretaria de Previdência e Trabalho garante que o tempo médio entre o agendamento e a realização da perícia médica presencial está em 39 dias no Brasil. Esta afirmação do INSS é rebatida por Guilherme Portanova, advogado da Federação das Associações de Aposentados do Estado do Rio de Janeiro, a FARPEJ. Há relatos de espera superiores a esse prazo médio. E um dos casos em que a reportagem teve acesso à falta de concessão do auxílio-doença levou a um problema maior: a postergação da alta médica, que prejudica não só o trabalhador, porém também prejudica o empregador. Dos mais de 386 mil agendamentos no INSS, 262.707 são casos de primeira perícia presencial, a que concede o benefício. 41.806 casos são de perícia com atestados médicos, a chamada perícia indireta. E 82.164 são requerimentos de segurados que já estavam afastados e pediram prorrogação do auxílio ou pediram a alta médica. Vejam que, com todo este problema, com este gargalo, o INSS ainda vai convocar 170 mil segurados do auxílio-doença para fazer a perícia médica. Por isso que falamos que não entendemos essa administração do INSS. Um gargalo desse tamanho, o INSS ainda quer convocar, ou está convocando mais, 170 mil que estão no auxílio-doença há mais de 6 meses, ou que não tenham data de cessação do benefício. Não dá para compreender. Então, aí está, pessoal. Este é um gargalo que o INSS não consegue resolver. Além de prejudicar os que estão precisando receber os seus benefícios, que estão para marcar a perícia médica na concessão do benefício, também prejudica as empresas com respeito à alta desse pessoal, de altas que precisam ser dadas. E só podem ser dadas após a perícia médica. Esse gargalo prejudica os dois lados, prejudica o segurado e prejudica o empregador. No INSS, fila por perícia médica deixa segurado sem renda. Tudo indica que aquele acordo homologado pelo STF,
que nós fomos contra ou somos contra. Nós somos a favor de cumprir as ordens judiciárias. Mas isso não quer dizer que concordemos, que não podemos contestar. Nós fomos contra esse acordo. Gostaria de saber se este acordo homologado, ministro Alexandre de Moraes, o STF, Supremo Tribunal Federal, está sendo cumprido pelo INSS. Porque o INSS tem agora um prazo maior. A lei dizia que era entre 45 dias e 60 dias. Em alguns casos, agora com essa homologação do STF, passou para 90 dias essas concessões. Como começou a valer a partir de junho, estamos esperando para ver se tudo isso deu resultado. Mas nós vamos deixar a fonte desta matéria na descrição do vídeo. Hoje é quarta-feira, dia 28 de julho de 2021. Muito obrigado a todos.